Doce Vingança. Versão brasileira, clone. Distribuição, Paris Filmes. Olá? Olá? Já tô indo. Já tô indo. Oi. Eu sou Jennifer Hills, nos falamos a semana passada. Ah, é. A senhorita Hills. Mockingbird Trail, não é? Exatamente. Eu acho que você não sabe como chegar lá. Não, eu não sei. Bom, preste atenção. Não é muito fácil. Chaves. Obrigada. Estas setas indicam como sair da cidade. Aqui há mais estradas de terra e mato. O chalé é uma graça, mas não tem mais nada por um bom pedaço. Eu tô ansiosa por paz e sossego. Eu sou romancista. Vou começar a escrever meu próximo livro aqui. Se é isso que está procurando, é só seguir o mapa. Obrigada. Oi, madame. Me desculpa. Olha, moça, eu não queria te assustar. Não, tudo bem. É, quer dizer, eu tô perdida. Eu tô procurando o Mockingbird Trail. É, tô vendo, você tá perdida mesmo. Sério? É, ela fica a 16 quilômetros pra lá. Olha, fica à esquerda e depois entra para a esquerda depois de uma caixa vermelha de correio. Ah, obrigada. Eu acho que eu vi essa caixa. Você vai ficar no chalé da Mockingbird? Eu vou. Que chique. Sabe, o seu carro está quente demais. Melhor eu dar uma olhada no motor dele. Cantada funciona mesmo? Eu não sei. Funcionou com você? Ai, deixa que eu pego. Não, deixa comigo. Não, tudo bem. Ai, desculpa. Foi mal. Eu apertei o botão do pânico. Você tá bem? Estou. Melhor checar sua cueca, Johnny. Você tá bem mesmo? Eu já disse que estou. Tá bom. Alô? Fica com trono. Ela te pegou de jeito, Johnny. Tchauzinho. Thank you.
centímetros entre mim. Querida. Ah, é? Eu devia ter vindo escrever meu primeiro livro aqui. Você vai voltar para a festa de Hans? Jen? Jen? Ai, desculpa, eu vi alguma coisa. Ei. Ainda está aí? Espera um pouco. Eu já te ligo. Soda cáustica. Veneno. Eu não acredito. Muito bem, Jennifer. Thank you.
descarga está quebrada. Você já checou a vedação? Eu só fiz isso. Fez? Fiz. Olha, eu estou numa situação complicada. Certo, eu vou mandar alguém. Ótimo, ótimo. Obrigada, obrigada. Você vai estar aí? Ai, eu não vou para lugar nenhum. Tudo bem. Ai. Ah, não. Ai. Ai. Droga! Ainda vai demorar muito? Não, não muito. Qual foi o problema? Tá. Ótimo. Tá. Tá tudo consertado. Obrigada. Desculpa que você me salvou de ter que tomar banho no lago. Dá licença, eu... Dá licença, viu? Ah, peraí. Eu ganhei duas bases. Que duas o quê? Olha essa cabeça. Eu arranquei os olhos dele. Tá bom. Talvez três. Mas você tem que tirar as tripas dele pra correr. Dá pra desligar essa porcaria? Vai dar problema com a Sociedade dos Bichos. É a Sociedade dos Animais Tapados. Tanto faz. Eu já falei antes, isso vai me deixar rico. Os dois palhaços vão pescar ou não? Falando de palhaços... Na mosca, hein? Tudo bem, Stanley. Olha, estamos todos aqui. E aí, qual é a parada? A parada? É isso. O que fez dessa vez? Soltou um pum no fósforo? Eu não sei porque perco meu tempo com vocês. Eu filmei a namorada do Matthew num momento muito íntimo. Namorada? O Matthew não tem namorada desde que largou os peitos da mãe dele. Ele ficou sozinho com aquela mulher da cidade e nem tentou pegar. Que mulher da cidade? Você sabe... Aquela que te fez de bobo aquele dia no posto de gasolina. O Matthew foi consertar uns canos pra ela. Ela até deu um beijo nele por ter ajudado. Até parece. Não, é verdade. Ela me beijou. Aí, Matthew. Não mente pra mim. Achei, achei. Se preparem. Caramba. Você mandou bem na câmera, hein, cara? Que safado! Como conseguiu isso, hein? Ah, eu tenho trabalhado de noite. Ela é uma mulher maravilhosa. Ela gosta de mim. Qual é, Matthew? Ela não deu nem pro Johnny. O quê? Caramba. Eu posso ficar com ela se eu quiser. Qual é, Johnny? Você viu a mulher? É uma vadia metida besta. Uma vadia metida daquele jeito é inatingível. Mentira. Eu vou pegar. Eu vou falar uma coisa. Deixei aquela vadia toda excitada. E ela fez você molhar sua calça. Acha que eu não consigo pegar ela quando eu quiser? Hã? Eu vou falar uma coisa. Vadias daquele jeito só acabam vindo pra cá por uma razão. Pra ficar se exibindo pra todo mundo, sabe? Qual é? Vocês sabem. Não, não. Ela não é assim, Johnny. Johnny. Todas elas são assim. Ela só gosta de ficar provocando os homens, isso sim. Sem dúvida. Caramba, Matthew. Você nem saberia o que fazer se tivesse uma mulher desse jeito. É verdade. Mas você tem sorte. Porque eu sou seu amigo. Te ensino as manhas. Música.
Bela foto, né? Boa noite. Saiam daqui! Saiam daqui agora! Calma aí, você não tá sendo muito hospitaleira, não, garota. Tenho lindo um sorriso pra câmera, moça. É melhor vocês saírem daqui agora! Eu já chamei a polícia! Ela chamou a polícia. Você chamou a polícia ou vai chamar a polícia? Eu já chamei, eles estão vindo. De qual telefone você ligou para eles? O Matthew disse que o seu caiu na privada? E por falar nele, cadê aquele moleque? Matthew! Traz sua bunda magra para cá! Vem logo! Vem cá, garoto. Entra, tudo bem. Vem cá, vem, entra. Vem cá, moleque. O Matthew disse que você não pagou ele por ter consertado a pia. Não, não é verdade. Ele saiu correndo.
Eu posso pagar agora. Vem cá, não seja tímido, cara. O que, que é isso? Olha pra ela. Oh, espera um pouco aí. Senta lá. Não vamos nos preocupar com isso agora, não é? O que, que uma coisa bonita como você está fazendo aqui sozinha? Eu estou escrevendo. Eu sou escritora. Ela é escritora. Mas o meu namorado vai chegar daqui a pouco. Ele já está vindo para cá. Tá falando sério? Caramba, pessoal, olha só. Eu não sabia que ela tinha namorado. É melhor a gente sair daqui, hein? Não queremos interromper o seu encontro. Encontro. Eu vou te falar uma coisa. Nenhum homem, em sã consciência, deixaria uma mulher linda como você aqui ficar sozinha. Ele já está vindo. Já está quase amanhecendo. Vem cá, vem tomar um drink comigo, hein? Vem cá, coisinha bonita. Vem tomar um drink comigo. Não. Bingo! Eu não quero. Qual é? Você é boa demais para tomar um drink com a gente? Viu? Por favor, eu só não quero beber nada. Então que droga é essa aqui, hein? Ela já estava aberta. Ah, não acredito. Vocês estavam certos. Ela é boa demais para tomar um drink com a gente. O que, que a gente é para você, hein? Um monte de merda? Eu não falei isso. Caramba, Vadia é escritora mesmo. Ninguém quer que o telefone toque às 2 da manhã. Quando se tem 15 anos, é um trote. Quando se tem 21, é um namorado bêbado ligando. Mas depois dos 25 anos, geralmente é só notícia ruim. Foi assim que eu soube que meu pai morreu. O pai de quem morreu? Por favor, vocês podem me deixar em paz. Digam o que vocês querem. O que vocês querem? Eu já ofereci meu dinheiro. Bebe. Tá legal. Eu bebo. Mas aí vocês vão embora. Tá bom. Ela não bebeu nada. Qual é, Vadia? Qual é? Olha, você... eu sei que você pode fazer melhor do que isso. Eu sei que quando você está na cidade com seus amiguinhos de 15, você bebe tanto quanto eles. E bebe muito mais. Agora mete a boca aí, vai. Eu já bebi. Tô mandando beber mais! Agora bebe. Bebe isso. Vira. Isso aí, beleza. Beleza. Isso aí, menino. Aê! Viu? Não é tão ruim assim, viu só? Escuta, desculpa se eu te fiz passar vergonha aquele dia. Mas agora estamos quites, né? Vocês não podem ir embora, por favor, vão embora. Não tem mais a ver com isso, não. E tem a ver com o quê? Eu quero ver os seus dentes. O quê? Você me ouviu? Uma égua tão linda assim. Eu quero ver seus dentes. Eu não quero mostrar.
Ou me mostra os seus dentes, ou vai ficar sem eles. Vamos lá, mostra eles pra mim. Vamos lá. Vai. Mostra mais. Põe seus dedos dentro da sua boca. Vamos lá. Agora coloca os outros dois do outro lado. É isso aí. Agora puxe. Não, por favor, eu imploro pra vocês irem embora. Não. De novo. Deixa eu ver. Olha eles aí. É isso mesmo. Vem pra cá. Vem pra cá agora. Olha a minha aguinha mais linda. Sabe como eu sei que você não tem namorado? Sabe por quê? Porque todos os homens dessa cidade são bichas. Pode crer. E já que você não tem namorado, eu achei que... Isto aqui podia ser seu homem hoje. Sabe? Vamos lá. Dá um beijinho nele. Dá um beijinho nele. Vamos lá, só um beijinho, vai. Só um beijinho. Só. Ah, qual é? Eu não tô falando de uma bitoquinha igual que você deu no Matthew. Dá um beijo. Dá um beijo legal. Fica de joelhos. Se eu não gostar do seu entusiasmo, eu vou gozar. Abre a boca. Abre. Isso mesmo. Beleza. Vai, respira pelo nariz. É isso aí. Você sabe fazer isso. Lembra da sua primeira vez? Respira pelo nariz. Isso aí. Vai. Vai, filhinho, vai. Ah, ué, cara, deixa o Matthew aproveitar um pouco. Eu não quero. Como é que é? Foi o que você disse? Como assim você não quer? Eu não quero, Johnny. Por favor. Escuta aqui, cara. Dane-se, cara. Eu não vou perder mais tempo. Ela gosta de mim. Ela gosta de você, Matthew. A gente está fazendo isso por você. Chupa, vadia. Olha aqui, a gente faz isso por você. Me dá uma prova. Opa! Pega ela! Opa, calma aí. Por favor, me ajuda. Tudo bem, eu te ajudo. Eu fui atacada. Eles foram até meu chalé, estavam armados. Tá tudo bem, moça, fique calma, por favor. Ele pôs uma arma na minha boca, você não entende? Eu conheço essa mulher. Ela alugou um chalé de Mockingbird Trail. Eu fui atacada. Tá tudo bem, eu sou um delegado. Você tá segura? Me conte o que aconteceu. Eram quatro homens, invadiram um chalé, estavam armados, eles me atacaram. Dê uma boa olhada neles, pode identificar? Posso, sim, eu vi todos.
São daqui? Eles trabalham no posto de gasolina aqui perto. É o John Miller, com certeza. Chamam ele de Johnny. E também tinha um gordo. Parece que os rapazes estão aprontando de novo. Certo, Weir? Pode voltar. Eu e a senhorita... Jennifer Hills. Eu e a senhorita Hills vamos voltar para o chalé para esclarecer as coisas. Delegado, se você e seus amigos estiverem aqui, saiam agora. Miller, se ele estiver lá em cima, pode fugir pela janela. Fique aqui, moça. Está sozinha aqui? Estou. Com tudo isso? Eu não ia beber tudo de uma vez. Eu ia ficar aqui por uns meses. Você bebeu hoje? Eu bebi. Ele subiu e revirou tudo lá. Fizeram isso também? Por favor, eu não me importo com nada disso. Há quanto tempo está aqui? Há uns 2 dias. Tinha acontecido alguma coisa estranha antes disso? Já tinha encontrado com esses caras? Na verdade, não. Eu só pedi informações e abasteci. Esse cigarro de maconha é seu? Não. Um deles deve ter deixado aí. Tá dizendo que um dos caras estava usando batom? Aqui não é cidade grande. Por favor, eu posso ter fumado baseado, mas não quer dizer que inventei tudo isso. Aqui é o Stork, no chalé Mockingbird. Vou precisar de reforços. Reforços? Por que precisaria de reforços? Eu sou a vítima. Mocinha, você andou bebendo e fumando maconha. Você tem bebido aqui para deixar toda a cidade bêbada 3 vezes. Você estava correndo de madrugada e de pijama. Veja isso do meu ponto de vista. O quê? Eles vieram aqui e me atacaram. Você tem que acreditar em mim. Moça, só estou tentando entender as coisas. Você está fazendo acusações contra meninos que eu conheço desde criança. E você não foi de toda honesta, não? Por favor, fica contra a parede. Abra bem as pernas. Moça, por favor. Olha pra frente.
você vai me contar a história inteira. Me conte o que eles fizeram com você. Conta a verdade pro delegado. Ou então, por que não mostra pra ele? Conta pra ele o que você não conseguia tirar da boca. Isso é verdade? Fizeram isso? Que tesão de tetas. Eu te fiz uma pergunta. Por favor. Mostra seus dentes pro delegado, Aguinha. Vai. Anda. É. Anda! Relincha. Eu mandei relincha. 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 Agora fica de joelhos. Vai logo. Vai. Vai, continua relinchando. Fica de joelhos. Relincha! É melhor domar a sua eguinha. Vem cá. Vamos lá, fica de pé. Matthew, tira as roupas. Hoje você vai deixar de ser virgem. Olha aqui, eu não tô te pedindo, não. E para com essas pulseirinhas, seu viado. Vamos lá, eu quero ver se você é macho mesmo. Eu tô fora. Para. Seu virgem. Para. Tira a roupa, ou eu corto ela toda. Do queixo até a xoxota. É isso aí. Pronto, Matt. Vai, tira a calça. Vai pra fora. Tira a calça logo. Põe isso pra fora. Ah, qual é? Nem tá duro ainda. A culpa não é dele. Ela não fez muito pra ligar o motor dele, né? Dança. É, isso aí. Dança. Dança. Não tá ouvindo? Vai, vai, gata. Dança. Vai. Vamos lá, vamos lá. Dança pra gente. Tira a calcinha pra gente. Vamos lá. Como você faz quando você quer transar? Vamos. Dança como nos clubes da cidade. Vamos. Vai. Vai lá. Vamos. Olha isso, Matthew. Quê? Tá bom, eu faço. Beleza. Vem cá. Vem cá. Ah, ei, tudo bem? Mas vamos nós. É isso aí. Pega. Levanta. Isso é pra você, Matthew. Você, moleque. Segura ela. Segura direito. Calma, calminha aí. Calminha. Eu vou bater na sua cara, sua ladinha. Cala a boca. Isso é pra você. Boca. Vai, tira essa peca, Matthew. Tira logo. Vai, Matthew. Não. Cala a boca. Vai, aqui. Vem cá. Não. Vem cá, Matthew. Não. Isso. Vai, mulher. Vai. Não. Vai, retardada. Vai, enfia tudo nela. Não.
Vem cá, vem cá! Aqui, Matthew! Matthew, não! Isso! Tá bom, vai, Matthew! Vai, vai, moleque! Vai, moleque! Isso, isso! Isso! Vem, Matthew! Aê! Muito bom, Matthew! Enfia ela lá, seu moleque! Vai, pega ela do jeito! Pega ela do jeito! Vai, retardado! Mais forte! Vai, vai! Forte! Isso! Ela! Forte! Vai! Isso! Vai! Vai, isso, legal! Vai, isso! Pega ela aqui! Ei, abaixa isso e pega ela aqui! O que é isso? Amordaça ela! Deixa ela quieta, deixa ela quieta! Cala a boca! Segura, segura a boca! Cala a boca! Segura a boca! Que porra é essa? Calma, calma! É bom, não é, Matt? Ei, não Matthew. É, moleque! Mantenha ela quieta! Peraí, peraí! Ai, Matt, isso aí! Oi, meu anjo. Papai tá respondendo ao chamado. Ai, é domingo. Você sempre faz o café antes da gente ir pra igreja. Eu sei, meu anjo. Mas papai tá ocupado. Diga pra mamãe que eu vou me atrasar. Tá. Tchau, pai. Vai, garoto. Manda ver, manda ver. Aê, Matthew! Já terminou com ela? Vai! Isso! Vai, Matthew! Tadinha! Tá apanhando! Matthew, pega o jeito, Matthew! Que é isso, cara? Segura ela! Aê, Matthew! Segura ela! Segura essa vadia! Segura ela! Segura ela! É. Segura, segura! Isso! Isso, menino! Vai! Vai, moleque! É, mandou bem, moleque. Vai, vai pra lá, vai. Mas que romântico. Limpa essa droga. Faz ela limpar. Você ouviu ele, limpa isso, vadia. Matthew, volta aqui. Você tá bem, moleque? Olha essa merda, olha. Você me agradece mais tarde. Fica calmo, você vai ficar bem, Matthew. Jogaram o spray no olho. Corre, dá uma olhada, Andy. Olha, dá uma olhada. Você deve estar com sede, né? Por que não bebe alguma coisa? Vai de novo! Gostou? Então mais uma vez. Segura a cabeça dela, segura! Pode parar, gente. Essa aí tem mais corrida pra fazer. Gostou, vadia? A água tá gostosa, né? Hã?
Ainda tem fôlego, mocinha? Gosto de garotas duronas. Por favor. Por favor. Sai daí. Por favor, não. Eu sinto muito. Não, por favor. Não se preocupa, querida. Eu gosto por trás. Nada de dentes, Aguinha. Nada de dentes. Caramba, Stanley, 30 segundos. Deve ser seu novo recorde, né? Essa vadia é apertadinha, cara. Não sabia que tem que esperar, mocinha. Como se ela se importasse. Ela tá lá jogada, parecendo morta. E tá sangrando pra caramba, tá muito machucada. É, e a gente que achou que o Matthew é que seria o covarde do dia. Eu não sei por que tá se gabando, Andy. Eu durei 2 minutos a mais que você. Ah, faz um tempo, eu tô um pouco fora de forma. Faz uns 10 anos. Ela é muito boa, hein? Nossa, mas ela resistiu bastante, brigou muito. Dela. Onde ela pensa que vai? Bem, foi divertido enquanto durou, senhorita Hills. Ela vai ter que aparecer para respirar alguma hora. Merda. O
últimos crocodilos devem ter devorado ela, né, xerife? Escutem aqui. O riacho termina em Watson, a 10 quilômetros daqui. A gente tem que encontrar ela. Vamos nos dividir. Verifiquem os bancos debaixo das pedras. Olhem qualquer buraco grande o bastante para um rato. A gente não vai desistir até achar essa vadia da cidade. Nada. Nadinha, cara. E agora? O corpo vai aparecer de uma maneira ou outra. Todo dia a gente vai verificar o riacho bem em volta da ponte. Vai ser 2 turnos por dia até achar alguma coisa. Por quanto tempo? Até eu mandar parar. Ficou claro? Andy, volta pro chalé e limpa o lugar. Queima tudo. Tá me ouvindo? Sim, senhor. Leva o carro dela até a loja. Tira até a última maçaneta dele. Vai levar 2 semanas. Tudo bem, delegado. O Andy pode queimar o carro. E deixa que eu raspo o chassi. Idiota! Por que estava aguardando isso, seu tapado? Isso é uma prova! Eu não tô pra brincadeira! Eu quero todo mundo ligado. Vocês têm que estar muito atentos! Entenderam? Agora mexam-se! Temos muito o que fazer! Queime a fita também! Isso é tudo. Até o sutiã tá aí. Essa fogueira tá me dando fome. É, que novidade. A gente tem que terminar essa droga. Levar o carro para a oficina. Depois você pode empanturrar até vomitar. Cadê o Matthew? Ele quis ficar para trás. Tava olhando para aquela água como um cachorro olha para um osso, cara. Fiquem de olho nele. Não podemos deixar ele perder a cabeça, ouviram? Até essa porcaria acabar. Passou o dia fora, estava nervosa. Aconteceu alguma coisa? O de sempre, briga familiar na estrada 101. Demorou uma eternidade. Papai! Como vai, meu anjo? Oi, pai. Ai, tem comida pronta? Claro, eu vou esquentar. Você vai ficar orgulhoso. Orgulhoso de quê? Eu fui aceita num grupo de honra, pai. Você acredita? Mas é claro que sim. Não espero outra coisa do meu anjo. Sua mãe e eu nos orgulhamos de você.
Eu vou tomar um banho. Toda vez que eu venho aqui, esse lugar tá pior. É, e os negócios ficam cada vez melhores. Mockingbird Trail. Senhorita Hills. Foi embora. Ela foi. Eu não entendi nada daquilo. Eu encontrei lá bebidas, cigarro de maconha. Ela era uma louca. Tiraria até um padre do sério. Sorte é minha. Por quê? Eu não dou reembolso. O Natal chegou mais cedo. Aproveita. Falando nisso, mês que vem é temporada de codorna. Eu não sei você, mas eu tô cansado de atirar em esquilos. É, eu também. Sorriso bonito. Veio aqui pra me ver? Happy hour, rapazes. Beleza. Mande lembranças pra sua mãe. Só quero que essa bobagem acabe logo. Família Stork. Chute inicial. Parte atrás do artilheiro. Chega na linha de 15 jardas. É derrubado. O árbitro finaliza. Escanteio. Lance à distância. Alô? Ele pega a bola. Oi, sou eu. Os dois partem. É o Er. Ele lança a bola para trás e corre para. É. Uma moça deixou um recado na secretária. Bárbara, alguma coisa. Ah, e daí? Ela perguntou da senhorita Hills. Eu disse que ninguém a vê faz um mês. Não foi quando ela foi embora? Foi. E você sabe da história? Eu não sei. Eu não estava lá. Eu acho melhor você ligar para ela. Caramba, delegado. Você pode ter sido o último que a viu. Delegado. Tá, eu ligo para ela. Ótimo. Quero o número. Agora tá tarde. Eu pego com você amanhã. Você tá aí de manhã, né? Claro. Está tudo bem? Tá tudo bem. Já era!
Olha para isso. Parece que alguém se assustou com o gado. Já era. Já era, cara. Stanley, fica calmo, cara. Por que é que você tá assim? Minha câmera. Alguém roubou minha câmera. Será que você não comeu sem querer? Para, cara. Isso é sério. A fita tava nela. Do que é que você tá falando? Da fita. Da maldita fita. A fita que o Stuart esmagou? É essa? Stuart não esmagou nada. Eu tinha trocado por uma nova. O xerife esmagou a que não tinha nada. Você ficou com aquela fita? Você ficou com a fita, seu idiota? Você ficou maluco? Você ficou doido, é? Por que você guardou aquela porcaria de fita? Ei, me fala! É? Por que você guardou? Juntos. Imbecil, tá ficando doido? Qual é? Temos que ficar juntos, cara. Você é burro mesmo! Sabia? Sabia, cara? Levanta! Achar você. Eu vou te achar, sua vadiazinha. Legal. Aparece. Aparece, sua vaca! Vamos lá! Acha que isso é engraçado? Andy? Stanley? Covardes. Tudo bem. Tudo bem. Chega! Agora chega! Para! Chega! Desgraçada! Aparece! Aparece, sua desgraçada! Droga! Maldita! Desgraçada! Querida! Elas são lindas. Eu ando muito ocupado. Não precisa explicar. Você não tira um dia de folga.
Você é humano. Eu acho que sim. Deixa eu te digo uma coisa, enquanto eu ponho as flores na água. Ajudar com o quê? Eu recebi esta fita, mas ela não cabe na nossa câmera. Que fita? É, eu não sei, ela chegou pela manhã. Deve ser do recital da Chastity. Visão do Stanley. O anjinho viu isso? Não. Como eu disse, nós não conseguimos tocá-la. Onde é que ela está? Ela está dormindo, por quê? Eu já volto. Onde é que vocês estavam? Ele ficou arrumando o cabelo por 2 horas. O que foi, cara? Onde conseguiu isso? Onde eu consegui? Bem aqui. Foi onde eu consegui. Alguém me deixou um presente ontem na minha varanda. Ah, não. Foi o Matthew? Qual é? Vocês têm visto ele? Não, cara. Ninguém sabe onde ele está. Oh, droga. Isso não é bom. O que foi? Eu não fiz nada. Por que entregaram isso na minha casa? Pra minha esposa! O que tem nessa fita? Isso é alguma brincadeira? Eu mesmo destruí aquela fita! Não, delegado. O gênio aí tinha trocado a fita. A que o senhor esmagou não tinha nada. Você sabia disso? Não, delegado. Eu também acabei de ficar sabendo. Coma a fita, seu balofo! Come! Achou engraçado, é? Estragou tudo, gorducho. Foi o Matthew, delegado. Ele acabou ficando com a fita de lembrança, mas foi o Matthew que pegou, foi ele. Olha isso. O desgraçado me deixou um presente ontem à noite. Ele está obcecado por ela. Eu acho que ele se sente culpado. Tragam ele até mim, idiotas. E fiquem sabendo que eu vou cortar o pau dele e pendurar no capô do carro. Isso depois de cuidar de você! A gente tem procurado ele por todos os cantos, delegado. Pode acreditar. Quero que ache ele agora. Ou juro que eu vou trazer a ira de Deus contra vocês. Acredita que eles viviam de codornas? Elas estão por todos os lados agora. Pra nossa sorte. Ah, eu preciso dar um tempo. Eu tô muito cansado. Ah. Eu lembro de você e meu velho correndo por aí atrás daquele servo antes de matar. É, bons tempos aqueles. Aos bons e velhos tempos. Meu Deus, a que devo essa honra? Aproveita aí. Isso é que é uísque bom. Geralmente só se acha isso em batismos e casamentos. E funerais. Você sabe demais, Ian. Demais da conta.
Matthew. Eu sabia que você não estava morta. Eu sabia. Como sabia, Matthew? Hã? Como sabe que eu estou viva? Tem certeza que não está sonhando? Eu tô sonhando. Vem cá. Senta comigo. Eu tenho que dizer uma coisa. Eu sei, Matthew, que isso não foi sua culpa. Você tentou me ajudar. Eu tentei. Eu tentei mesmo. E você, tá bem? Tá tudo bem? Estou. Matthew. Agora vem cá. Vem cá. Tudo bem. Tudo bem. Me desculpa. Shhh, vem cá. Me desculpa. Pedir desculpas de novo. Eu sinto muito. Isso não basta! Matthew! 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 Aparece, Matthew! Matthew! Matthew!
Você só está dificultando as coisas, Matthew. Qual é o seu problema, hein? O desgraçado está tocando sua música. Você já era, Matthew! Você é um cara morto, Matthew! Vamos! Eu vou matar não ele. Não vai desmaiar, eu tô cansado demais pra arrastar você de volta. O que tá acontecendo, hein? Matthew! Matthew! Onde é que você tá? Cadê você, seu desgraçado? Andy, ele não tá aqui, cara! Solva-te assim. Andy, me ajuda! Caramba, cara! A minha perna! Andy! Bonitão. Alguém, por favor! Você gosta de ficar assistindo, não é? Né, seu doente? Não esquenta. Eu vou fazer um close de você. Matthew! Alguém, por favor! Socorro! Prontinho. Você vai se lembrar disso. Alguém me ajude! Socorro! Socorro! Não consegue falar, né? Acho que é porque você tá com fome. Eu tive que comer muito dessa porcaria para ficar viva. Socorro! Troca! Tá com fome? Tá com fome? Que foi? Não gostou? Por favor!
O que você está fazendo? Curte pescar. Eu sei que homens adoram pescar. Alguém me ajude! Não pisca. Como vão as coisas? Me desculpa. Por favor. Por favor, foi o que eu falei pra você. E você falou... Chupa, vadia. Você lembra de alguma coisa? Chupa. Sua vadia. Eu volto já já. Volta aqui! Volta aqui! Volta aqui! Volta aqui! Volta aqui! Volta aqui! E aí? Tá gostando do show? Espera. Vai ficar melhor. Por favor. Volta aqui, volta aqui, volta aqui. Meus olhos. Eu não aguento mais. Eu vou ajudar você. Matheus! Alguém, por favor! Por favor. Por favor. Volta aqui. Por favor. Por favor. Assim vai ficar melhor. Não vai se afogar tão cedo. Você aguenta? Vai se ferrar. Isso são modos de falar com uma moça? Você briga bastante, né? Quero ver como é que você se sai agora. O que é isso? Ah, é uma soda cáustica que eu encontrei. Eu quero ver quanto tempo você consegue manter essa carinha bonita. Vai se ferrar! Você já fez isso. E eu não curti muito. Agora é a minha vez.
de ferrar você. Por favor, não faz isso, por favor. Não, não faz isso. Bom dia. Posso te ajudar? Nossa, que gata. Dia de namorar. A sua boca não tá muito bem. Eu quero que você mostre seus dentes. Eu vou te matar! Você é um garanhão. Eu vou ter que domar você. Eu já sei qual é o problema. Você ainda tem muitos dentes. Eu vou ter que tirar. Nada de dente, cavalo. Nada de dente. Guarda suas energias, porque você tem muitas corridas para fazer. Ai, que nojo de você. Seus amiguinhos não se mijaram assim. Olha só quem tá aqui. É meu namorado. Você lembra dele?
Por que você não dá um beijinho nele? Ah, vamos lá. Escuta aqui, eu não aceito ordens de uma mulher. Respira pelo nariz. Respira pelo nariz, vai. Vai, como se fosse sua primeira vez, lembra? Vai se ferrar! Vai se danar! Vai se danar! Deixa eu te falar uma coisa. Você nem sabe fazer um buquete direito. Sabe o que eles fazem com cavalos que não conseguem ser domados? Eles matam. Não! Nada de dentes, cavalo! Nada de dentes! Oi, querida. A nova professora está aqui. A senhora Novick? Não. A do programa de honra. Você se lembra de alguma coisa? Tem razão. Eu estou muito ocupado, querida. Oi, pai. Oi, meu anjo. O papai está ocupado trabalhando. Quero que conheça a minha nova professora. Ela é muito legal. Diga oi. Pra ela. Alô, delegado. É uma honra falar com você, senhorita... Hills. Jennifer Hills. Como é que é? Quero dizer que foi um prazer conhecer a sua família. Tem uma filha maravilhosa, com um futuro promissor. O que você acha que está fazendo? Até daqui a pouco, delegado. Não, espere! Merda! Anjinho. Foi ao parque com a senhorita Hills. Ela queria conhecer seus alunos antes do programa começar. Mas que merda! Quem é ela? Quem é essa mulher? Chelsea!
Chastity! De levar por trás. Cadê ela, sua vaca? Eu me diria as palavras para falar comigo agora, delegado. O que você fez com ela? Tá falando da sua filha, eu presumo. Ela é mesmo encantadora, delegado. É tão jovem. Tão doce. Tão inocente. Dá pra imaginar? Imaginar o quê? Alguém fazendo uma coisa assim com ela. Ah! Alguém como Ed, com Sammy, Johnny, ou então com você, seu estuprador pervertido. Mais forte, mais forte, mais forte, mais forte, mais, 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 mais. Moça, moça, ela é só uma garotinha inocente. Eu também era. O que você está fazendo? Médio? Você não vai conseguir se safar! Você não vai conseguir se safar! Ele vai acordar daqui a pouco. Se eu fosse você, mandava ele ficar quieto. Por favor, eu tô te implorando. Eu sou um homem temente a Deus. A minha mulher está esperando um filho, por favor. Eu te imploro, a gente pode fazer um acordo. Desculpa, delegado. Foi divertido enquanto durou. Moça! Moça, por favor! Eu estou implorando sua ajuda! Por favor, me ajuda! Eu tenho mulher e família! Moça, por favor! Oh, sua desgraçada! Desgraçada! Onde está indo? Onde é que você está indo, sua maldita? Eu te vejo no inferno! Eu vou te estuprar no inferno! Acha que me derrotou? Eu vou te achar! Vou te caçar no inferno, sua vaca!
Matthew? Delegado. Matthew? Matthew, não! Delegado! Matthew!